Seguimos agora para o terceiro dia da novena de Nossa Senhora do Ó. A festa dela se aproxima, 18 de dezembro, mas essa novena pode ser rezada em qualquer época do ano, para as mulheres grávidas, aquelas que desejam engravidar, ou por todos nós que queremos também dizer o Ó Adonai, Ó Emmanuel, como assim está nas antífonas da Liturgia das Horas, mais especificamente nas vésperas da Liturgia das Horas, nos dias que antecedem o Natal. Então esse Ó quer dizer esse brado, esse suspiro da nossa alma que espera pelo Emmanuel, o Deus conosco. Em cada antífona também dessas vésperas tem o imperativo vinde, vinde Senhor, vinde salvai, vinde libertai. Como que também para indicar a nossa expectativa pela segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Maranatá, vem Senhor Jesus. E assim seguimos para rezarmos juntos o terceiro dia da novena a Nossa Senhora do Ó. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Onipotente e eterno Deus, meu Criador, Redentor e Salvador, porque sois a suma bondade e grandeza infinita, amo-vos sobre todas as coisas, com toda a minha alma, com todo o meu coração e com todos os meus sentidos. Portanto, humildemente prostrado diante de vossa divina vontade, vos peço, Senhor e Deus meu, perdoai todas as culpas e pecados que tenha cometido em toda a minha vida. Prometo com todas as minhas forças corrigir-me e nunca mais vos ofender. Peço-vos, Senhor, pelos méritos de vossa Santíssima Mãe, Nossa Senhora, a Imaculada Maria, que vos compadeça desta pobre criatura e me deis a graça na qual quero viver e morrer. Amém. Oração inicial para todos os dias. Ó Santíssima Virgem Maria, nossa Mãe amorosa, humildemente prostrada aos vossos pés, vos reconhecemos e confessamos como Mãe de Deus e Imperatriz do céu e da terra. Aclamamo-vos imaculada desde o primeiro momento da vossa concepção. Por tais privilégios únicos, fostes a esperança dos patriarcas, a glória dos profetas, a honra dos apóstolos, a força dos mártires, a alegria dos confessores, a coroa das virgens. Vós sois a fonte selada da qual fluem os rios poderosos da misericórdia de Deus. Vós sois a ajuda dos cristãos, a saúde dos enfermos, a advogada dos pecadores e a esperança da Igreja. Dignai-vos, portanto, a ajudar os necessitados, a encorajar os temerosos, a fortalecer os fracos, a interceder pelas almas consagradas e pelos fiéis devotos. Permiti que todos experimentem vossa proteção benéfica, todos vos amem, sirvam e se regozijem em vossa glória e privilégios. Alcançai-nos de vosso divino Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, a ajuda, as graças necessárias para que vos imitemos no amor e nos desejos da maior honra e glória de Deus e da salvação das almas, que é o que propomos nesta santa novena pela vossa poderosa mediação. Amém. Oração para o terceiro dia. Ó bendita Mãe de Deus, que elevada acima dos coros dos querubins, ocupa o lugar mais próximo da Santíssima Trindade. Vosso canal de todas as graças que emanam do vosso majestoso trono, olhai para nós, ó Senhora, com vossos olhos firmes diante das tribulações que nos rodeiam, os exilados filhos de Eva. A vós estendemos nossas mãos suplicantes e em nossos males e aflições a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Herdeiros de uma mãe que nos perdeu, nossos males são muitos, mas vós sois a mãe de um Deus que nos salvou por si mesmo e quer nos salvar por vossa intercessão. Ouvis, pois, benignamente os nossos gemidos, enxugai as nossas lágrimas, derramai as vossas abundantes bênçãos sobre as nossas almas, para que com a vossa proteção possamos suportar com resignação as dificuldades que as nossas faltas merecem e obter a vida eterna. Amém. Neste momento,
colocamos as nossas intenções para esses dias de novena, esperando obter de Nossa Senhora do Ó todas as graças de que nos são necessárias. E assim rezamos a conclusão e depois as alegrias para todos os dias da novena. Rainha dos céus e Mãe da Misericórdia, mais uma vez vos pedimos que nos conceda do vosso Santíssimo Filho a graça de amá-lo e amá-lo fervorosa e constantemente, de tal forma que nossos pensamentos, ações e palavras sejam sempre voltados para a maior honra de Deus, que vive e reina para todos sempre. Amém. Como em todos os dias, a nossa novena se encerra com as alegrias. Salve Rainha poderosa, doce, benigna e misericordiosa. Salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Desde tempos imemoriais, Toledo te venerava, cultos solenes te dão, com especial devoção. Com amor não desigual, hoje ele repete em alegre voz: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Quando invasores perversos governaram este terreno, vós fostes, Virgem, o consolo dos nobres de Toledo. A vós eles estenderam as mãos, chorando com uma voz chorosa: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Cantando este louvor e nessa dura opressão, vós fostes, Virgem, sua doçura. Vós fostes, Virgem, sua esperança. Exaltaram vossa confiança nesta voz fervorosa: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. A lua crescente jogou com sua proteção Toledo, e a fé de Recaredo, sozinha e brilhante, ela usava. Em seus templos ressoou esta música harmoniosa: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Com prodígio singular, anjos descem do céu, e cheios de santo zelo, o ouvimos cantando: salve, diz seu canto, salve Rainha poderosa, salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Desde então, Virgem pia, os salves se multiplicam, por todas as partes publicam a melodia angelical. Todos clamam com insistência para a imagem milagrosa: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Vós curais a doença e os males que evita, aos mortos ressuscitais e afastais a tempestade. Dos órfãos sois uma mãe amorosa: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Do toledano no mar, de toledano na terra, de toledano na guerra, vós sois um anjo da guarda, a todos podeis salvar, se gritam com voz arrependida: salve Rainha diligente, salve Mãe bondosa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu espero você para o próximo dia de novena. Continue conosco e rezemos juntos a novena a Nossa Senhora do Ó.